Portugal e, portanto, vamos começar a nossa viagem pelos abandonados do Norte. Com este mosteiro, vamos agora ver o que é que ele tem para nos mostrar. Conseguem ver isto aí? Vamos ver como é que se vai dar aos claustros. Deve ser por aqui. Aqui está o claustro. Escura. Isto tem água aqui dentro, não sei para quê, deve ser da chuva. Muito provavelmente.
não perceberam andar de cima para ver o que é que lá em cima. Mais uma vez já roubaram os azulejos todos.